Fala guerreiros, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui para mais uma exploração, trazendo mais uma lenda nova para vocês. Hoje a gente estamos aqui nessa casa, uma casinha parece pequena, né Thaís? Sim. E hoje a gente vai fazer a exploração, foi nos passado a localização, deu trabalho para a gente conseguir chegar nela, mas conseguimos. E a história que foi nos passado dessa casa aqui é que morava uma viúva aqui nessa casa, junto com o seu filho. E ela, depois de um tempo, ela acabou arrumando um novo relacionamento e trouxe esse homem para morar junto com ela e com seu filho. E disse que um certo dia o filho dela desapareceu. Uns falavam que era cobra que tinha pegado ele, outros falavam que era onça, mas depois descobriram que foi esse cara que matou o filho dela. Thaís, que história triste, que hein? Que história, Thiago. Que judiação. Pessoal, foi nos passado isso. Não sei o que aconteceu depois, se ela acabou separando dele, se eles continuam juntos. Eu não sei o que aconteceu, pessoal. Foi nos passado isso. Hoje a gente vai fazer a exploração pra gente estar voltando à noite pra fazer a investigação e tentar descobrir a história, como que foi isso, o certo, né, Thaís? Isso mesmo. E ver se realmente tem alguma coisa sobrenatural aí dentro. Nesse Sim. Lugar. Então eu peço pra você deixar o like, se inscreve no canal se não for inscrito e bora pra mais a exploração. Parece ser pequena, né? Parece. O que, que é aí, ó? Minha lanterna tá fraca, ó. Qual coisa você ilumina sua? Será que era banheiro? Ui, que susto! Foi isso? Eu pisei. Acho que era o banheiro. Era pra fora? Eu acho que era. Tô até com medo de entrar, cara. Quer que eu entre pra ver? Entra aí. Olha atrás da porta. Tá a sua lanterna? Vamos ver se não tem cobra assim. Vocês sabem, galera, eu tenho medo de cobra lascada. Ó, tem um negocinho aqui. O vaso. Nossa, opa. Acho que essa telha tá solta, hein? Bom, chuveiro. Você viu essa pia, Thaís? Vi. Tiago do céu, aqui é assustador, hein, cara? Então, cara. Dá licença. Licença. Nossa, olha essa porta, Thaís. Olha. Galera do céu, olha isso, Thaís. Tem um negócio aqui, ó. Casa... Pessoal, dá pra ver que a casa é bem antiga, ó, que nem piso ela tinha, ó. Era só aquele cimento. Cimento, ó. Tipo olha atrás de você. Nossa, cara. Galera, tá ventando demais, cara, demais. Aqui era demais. A pia, ó, aqui era a cozinha, ó, ali era a sala, tá vendo? Pera aí, abre aí, vamos ver. Devagar, hein? Se tiver bicho. Quer que eu abra? Olha lá. Nossa, tem uma Deixa tampa ver. De panela de pressão. Caraca, mano. Bastante fezes de rato. Fezes de rato, em cima tem alguma coisa? Sabia que minha avó tinha um armário desse? Sério? Aham. Vamos pros quartos, né? Esse não tem nada aqui embaixo. Essa pia aqui também é antiguinha, ó. É. Mas era uma pia. A pia era aqui, né, Thaís? Era aquele, ó. Ó, o mato tá tomando conta aqui da janela, galera. Então, ó, pelo jeito, aqui, Thaís, ó, era a cozinha, né? Aham. Que era a cozinha. E ali é a sala. E dois quartos. É, só que ele não tinha tomado, tá vendo? Olha essa porta aí, tá cheio de marca de mão, cara. Olha ali. Ó, marcas de mão, cara. Tá vendo? Olha que tem um livro, ó. Garrafão de leite. Garrafão de vinho. Deixa eu ver a visão que tem aqui. Mato e plantação. Janela aqui, ó, tá até com um prédio de pau aqui, tá isso, né? Aham. Pera aí, deixa eu ver aqui com... Pode ver. Com calma aqui, ó. Porta. Olha aqui em cima da porta, cara.
Tem uma madeira, ó. Tem, acho que era pra... Deu um buraco na porta. É estranho. Esquisita. Olha lá, muita sujeira aqui. Tem muita... prego aqui, ó. Prego? Vai ver, era pra ficar amarrado, né? Pode ser. Ó, tem algumas folhas, mas é, parece que tá... já foi apagado com o tempo. Um cara... Tá, esquece aqui. Mola de colchão antigo. Mola de colchão? Eu acho que é. Nossa, tem coisa, cara. Hã? Deixa eu dar uma olhadinha. Nossa, cara, tem colchão. Tem um armário aqui também. Ah, esse aqui era pia, Thaís. Ah, é verdade. É pia? Tá vendo que é igualzinho o armário? Peraí. Por que que você acha que isso aí tá aí? Olha ali. Ai, alguém subiu. Foi pra subir, cara. Foi mesmo. Você tá vendo? Que isso, Thiago? Cara, eu vi só o rabo ali, cara. Véi. Nossa, cara, eu tenho medo. Você viu que o armário, a pia é igual o armário? É. No jogo? Aqui o pé da pia, ó. Thaís, mas por que que vocês subiram ali? O que que tem ali, cara? Eu não sei. Tem coragem de subir, não? Será, cara? Ó, o colchão. A janela, tá ventando pra caramba. E a largatixa lá. Aquilo é um largato, cara, pelo tamanho que ele tem. É, parece. Segura aqui, Thaís. E se tiver cobra ali, cara? Então. Eu não sei se isso aí tá podre. Cuidado. Segura. Tem aí. O que tem aí? Tem pneu, uns negócios ali. Pneu? Eu preciso da lanterna. Ó, tem um guidão aqui de bicicleta. Thaís, essa casa foi feita num barracão. É inteiro o barracão aqui, telhado. Um ferro, isso aqui é um negócio de cama, ó. Tem uma seringa ali. Acho que é isso aí, cara. Dá uma volta em volta da casa. Ui. Cuidado. Aqui tá ventando demais. Tá ventando demais, cara. Ai. Olha, ó, os vidros quebrados. Por que será que ele matou o filho dela, hein? Então. Aqui é o barracão. Tem uns pisos, ó. Aqui, ó, da entrada lá pra dentro da casa ali. Né? Então, lá na casa não tem telhado. Seria esse seria telhado. Esse telhado aí. Interessante. Tem uns pisos aqui, ó. Soleiro, ó. Pegou uns postes caídos aqui. Ó, bonito. Tem uns postes caídos ali, ó. Vai ali, pra ver. Tem mesmo o relógio. É. É, pessoal. A casa é essa. Casinha pequena, né, Thaís? Sim. Tá ventando muito, não sei como tá o áudio aí, pessoal. Vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Se inscreve no canal também. E também se inscreve no nosso canal principal, que é o Thiago Furacão. Porque a gente vai vir aqui de madrugada às 3 horas da manhã para fazer a investigação sobrenatural. Tentar captar pela câmera aparições, manifestações. Né, Thaís? Vê se o local é realmente assombrado, né?
O local aqui é longe de tudo, é sinistro e a gente vai voltar. Até a próxima, tamo junto, é nóis, falou, fui!